policlínica aí, galera. Chega o tempo lá, né? Tá branco, né? Ele é o nome, como é o nome que se dá? Neva. É a neva, né? Nevoeiro, né? É o nevoeiro. Chuva. Imagina como é que não tá lá pra cima, vamos o chapéu, hein? Gabriel. Chegamos aqui, galera, com o Ney. E é chuva. Vamos lá, né, Ney? Descer a ladeira. É chuva, galera. E eu vim buscar a carretinha aqui, a estradinha. Olha ela ali.